Revisando a letra L. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Vamos conhecer alguns animais com a letra L. Lagarto, leão, libélula, lobo, lula. Outras palavras com a letra L. Lápis, luva, lua, leite, limão. É hora da atividade. Desembaralhe as letras e descubra as palavras. Que palavra é essa? Dica: é um animal marinho. Certíssimo! É a lula. E agora, que palavra é essa? Dica: é um animal, o rei da selva. Como você é esperto! É o leão! Nossa, mais um animal! Esse apareceu na história dos três porquinhos. Parabéns! É o lobo! Você sabe que palavra é essa? Dica: colocamos nas mãos para nos proteger. Muito bom! É a luva. Parabéns! Continue brilhando!